away from the bag. Fanny? No, don't open it! Don't open it! It's private! It's ghosting! No! Just as I thought. Put her in the chair. Ai, meu Deus, como é que eu vou sair daqui agora? Quem vai me tirar daqui? Ei, você, me tira daqui, eu tô preso. Você, me tira daqui, eu tô preso. Ai, meu Deus, ai. Bolinha, acorda, olha seu leitinho, Bolinha. Ei, cabra, acorda. Acabou a hora do almoço. Astufa, acorda pra dar mamar. Dormi mais um pouquinho. Daqui a pouco eu levanto. Ai, que preguiça. Chupeta, acorda, Chupeta. Acorda, Chupeta. Puta que te pariu, que cachorro pra dormir feio, velho.